O senhor Felipe Quintana, diretor-secretário do IEE, por favor. Bom dia, senhoras e senhores. A história tem sido pródiga em nos oferecer exemplos. De que o progresso econômico, verificado a partir de transformações liberais, aumenta a expectativa de vida e o conforto material de todas as pessoas. Em contrapartida, a intervenção do Estado nas atividades mercantis e nas trocas voluntárias entre os cidadãos acarreta distorções na atividade econômica, nos preços, padrões salariais, taxas de juros e lucros. Provocando efeito contrário. A partir dessas distorções, o Estado começa a atuar em áreas nas quais tem pouca vocação, provoca dispersão dos recursos disponíveis e abusa de seu monopólio de coerção. Além disso, o constante aumento da intervenção estatal abre caminho para regimes autoritários, nos quais Todas as questões relativas ao consumo de bens e serviços são determinadas pelo Estado. Por isso, para assegurar a nossa liberdade, é necessário manter permanente vigília sobre avanços governamentais. Só assim faremos jus à premissa básica de que o Estado foi criado para servir seus cidadãos e não para torná-los seus reféns. Declaro aberto os trabalhos do terceiro painel do Fórum da Liberdade, com o tema Liberdade e Intervencionismo. Contará com as participações de Denis Rosenfeld, Gustavo Franco e Alberto Carlos de Almeida. Muito obrigado a todos. Com a palavra, o mediador Paulo Ibel. Muito obrigado. Senhoras e senhores... Antes de passarmos a palavra aos nossos convidados, informo que este painel terá duração de uma hora e 30 minutos, sendo 20 minutos para cada um dos painelistas e logo após teremos mais 30 minutos para o debate. As perguntas deverão serem feitas por escrito, entregues às recepcionistas da sala que passarão à mesa. Nosso primeiro palestrante é o senhor Alberto Carlos Almeida. Ele coordenou pesquisas eleitorais da FGV entre 2002 e 2005, e daí só as Public Affairs entre 2005 e 2007, onde foi responsável pelo Pulso Brasil, uma pesquisa mensal sobre consumo, economia e política. Atualmente dirige o Instituto de Análise, que realiza análise de dados e pesquisas para o setor público e para empresas privadas. Tem grande experiência em acionamento de campanhas eleitorais. E escreveu um best-seller à cabeça do brasileiro. Por favor, com a palavra Alberto Carlos Almeida. Bom dia a todos. Eu gostaria de agradecer, em primeiro lugar, o convite no IEE para participar do fórum. Eu tive um contato, meu primeiro contato vindo aqui a Porto Alegre no IEE foi no ano passado, um pouco menos de um ano atrás e se deveu, é, basicamente, ao livro aí, A Cabeça brasileira, Brasileiro, que eu vou apresentar é, alguns resultados é, desse trabalho né, para a gente refletir um pouco né, as dificuldades do Brasil de aceitar, sei lá, as ideias liberais de um modo geral. Isso tá? se aplica não só ao liberalismo econômico, mas ao liberalismo também com relação a costumes, hábitos. É, eu vou passar aqui, temos os slides aqui, simplesmente. É, a questão toda, isso foi uma pesquisa nacional financiada pela Fundação Ford. Tá? É, nós perguntamos a todos os brasileiros o que eles pensam sobre determinados temas. E esse slide, até um slide provocativo, que é: nós realmente conhecemos o Brasil? Nós, nós achamos que o Brasil é de um jeito, mas ele é de outro? Notem, os resultados que vocês vão ver são resultados para a população brasileira. Nós somos uma pequena parte dela. Nós hoje somos 190 milhões, é, e a grande massa da nossa população ela tem um nível de escolarização muito baixo. É, o que o trabalho fez? Quando você realiza uma pesquisa, você tem que decidir o que, que entra na pesquisa. Você gostaria de colocar tudo, mas é impossível. A nossa decisão foi tomarmos como é, temas as questões da obra de Roberto da Mata e de seus seguidores. Na realidade... A grande originalidade do trabalho se deve a isso, a uma combinação de conceitos antropológicos, conceitos culturais, com dados quantitativos de uma pesquisa baseada em estatística. É, os temas aí do livro, enfim, da apresentação, são esses que estão aí. Nem todos é, o, o D'Amata escreveu, mas quando uma outra pessoa escreveu, está lá mencionado jeitinho brasileiro, a Lívia, ela foi orientada pelo D'Amata à tese doutorado dela. Ali embaixo tem o Roberto Cante de Lima, que lida sobre conflito. É, judiciário, enfim, ele é um gaúcho radicado no Rio já há muitos anos e ele também foi é um seguidor do Damata. quer dizer. Então todos esses temas, inclusive, são temas do pensamento social brasileiro, os que estão aí. A gente vai ver todos esses temas abordados na apresentação de uma forma muito breve. Tem uma nota metodológica. Foram feitas 2.363 entrevistas no Brasil inteiro, repito, com a população adulta. Primeiro tema. Ética familista, nós brasileiros, isso é um problema para a gestão do serviço público, mas não só. Tem aí os slides, eu nem vou ler tudo, mas vocês têm aí, vocês sabem, temos muitas empresas familiares, políticos empregam parentes, desembargadores, juízes empregam parentes. A pesquisa detectou isso. Como a pesquisa detectou isso? Nós fizemos uma pergunta em quem você confia mais. Tem lá ó, confiança é, na família, nos amigos, confiança nos vizinhos, a confiança na família. É muito maior do que a confiança nos amigos. A interpretação mais ampla disso, a família é algo que você não escolhe, tem um ditado que diz: nome cara a gente não escolhe. Os amigos não, você escolhe no decorrer da vida, são relações que você monta, relações impessoais, que vai e vão, que vem e vão, melhor dizendo. Você faz e desfaz, enfim. É, e aqui, essa, essa diferença entre a confiança na família, o que eu estou vendo para efeito de conclusão é a diferença. A diferença é enorme entre a confiança na família e a confiança nos amigos. Ela é enorme, porém ela é maior junto às pessoas de escolaridade mais baixa. Ou seja, quanto menor a escolaridade, maior a probabilidade que uma pessoa se associe a um familiar no negócio ou dê um emprego a um familiar no serviço público. Quanto maior a escolaridade, menor a chance, a chance que isso aconteça. É, nós medimos o fatalismo, né, aquele samba antigo, né, da União da Ilha, a cigana lê o seu destino, quer dizer, o brasileiro é fatalista. Ele acredita em destino, acredita muito. Quer dizer, nós demos quatro frases: Deus decide todo o destino, você não muda nada da sua vida; Deus decide os homens mudam um pouco; Deus decide os homens mudam muito. Não há destino. A maioria da população brasileira acredita que Deus decide ou tudo ou muito do nosso destino. O cara estava no acidente de avião, morreu. Estava no lugar errado, na hora errada. Foi Deus que quis. Não morresse ali, ia morrer logo em outra coisa. Ah, é, e essa crença no destino é, é tanto maior quanto menor a escolaridade. Sempre vocês vão ver esses dois slides, um com a conclusão geral e o outro segmentado por escolarização. Ah, comportamento sexual também tem aí no livro tem vários exemplos da mídia, quer dizer, teve alguns anos atrás naquele shopping Frei, Frei Caneca em São Paulo, é, dois homossexuais se beijaram foram expulsos do shopping, o segurança disse que só podia beijo de homem e mulher. É, o brasileiro nós fizemos uma bateria de perguntas perguntando o que, que eles acham é, de práticas sexuais e o resultado é um resultado conservador homossexualismo várias práticas sexual, sexo oral a maioria é contra tá? surpreendentemente não não surpreendentemente quer dizer é, se a gente considerar que a família é importante ó, um lugar que a família é muito mais importante do que qualquer outra coisa relações familiares Obviamente, você a prática sexual é menos diversificada. Né? A gente brinca, é isso mesmo. A família, do ponto de vista sexual, é entediante. Tá? O resultado dá isso aqui. Né? As pessoas são mais contrárias à diversidade, ao pluralismo de práticas sexuais.